Vamos lá. Os talentos vão acontecer da seguinte forma: a gente começa com 9, se eu não me engano, ou 10 pontos disponíveis. E nós podemos selecionar quais são os talentos que você quer aprimorar ali de começo, tá? Então, esses pontos aqui você já tem quando você chega no certo nível. Eu acredito que no nível 14, 13 ou 14 você já pega esses talentos. E você pode aprimorar a magia que você quiser. Se você quiser furtividade, sala precisa, as skills principais, artes das trevas, né, magias e tudo mais. Vamos ver uma por uma? Esses talentos ajudam a melhorar seus feitiços, tá? Então, o que acontece? Muita gente falou assim, pô, achei poucas skills, achei que falta um pouco a evolução das skills, né? Falta um pouco mais de habilidade de jogo. E aqui, no caso, praticamente eles conseguiram colocar isso de forma de talento, só que você vai ter que ter um nível para evoluir isso, né? Então, aqui nesse caso, nas magias, nós temos aí nível 5, nível 16 e nível 22, que são os principais níveis aí dessa parte, tá? Então, a gente tem aqui domínio de incêndio, que daí você consegue ter um anel de chama ao seu redor ali, você dá uma explosão, né? Aí você tem aqui também domínio de Accio, que é o famoso puxar o inimigo. Você pode puxar mais inimigos até você. Então você pode aumentar esse talento. E também tem domínio de Levioso. Você consegue evoluir e bater nesses inimigos aí, ao menos flutuar eles, né? Lógico que tem outros, né? Como domínio de Confringo, né? Tem também domínio de Depulso, que você empurra os inimigos e dá dano neles também. Tem aqui domínio de Findo. Findo! Joga tipo parece um. Meio que uma lâmina de gelo. Parece gelo, né? Mas não é. Tá, deixa eu ver os outros aqui. Então nós temos Arte das Trevas também. O que está liberado para mim, tá? Eu vou mostrar agora. Então nós temos aqui como evoluir Maldição Estuporante. Estupefaça causa o mesmo efeito de uma maldição nos inimigos. Inimigos amaldiçoados recebem mais danos, ó. Então, na hora que você dá o ataque, ele dá mais dano ali. Causar dano a um alvo amaldiçoado, inflige dano a todos os alvos amaldiçoados. Maldição de sangue chama. Então, quando você atinge com essa skill, praticamente dá maldição de sangue. E tem também domínio de Expelliarmus. Expelliarmus causa o mesmo efeito de uma maldição nos inimigos. Inimigos amaldiçoados recebem mais danos, tá? Mais dano. Você tem aí como expelir, né? A skill praticamente você tira a arma do inimigo durante um certo tempo. Ele pode retornar com a arma também, mas você acaba dando, aumentando o seu dano aí. Tem o principal, que eu acho que é um bem viável para as coisas. Então você tem no nível 5 efeito os feitiços básicos, né? O domínio do feitiço básico. Atingir inimigos com feitiço básico aumenta temporariamente a taxa de recarga para todos os feitiços. Você tem aqui também, ó, absorção com protego, bloqueios com protego bem-sucedidos contribuem para o medidor de magia ancestral. Bloqueios com protego perfeito contribuem ainda mais. Então você consegue melhorar aí o medidor de magia ancestral. Manter esquiva pressionado permite que você desapareça rapidamente e apareça nas proximidades. É nada mais do que um blink, né? Você pode ter essa ação para você sair de um ataque inimigo. Um novo conjunto de feitiços é adicionado. Você pode usar para rolar entre os conjuntos de feitiços. Ou troque usando aí o F1, F2, F3, F4. Tá? Então aqui no caso eu vou usar esse também. Vou usar o de agilidade, que é interessante para a gente ter mais mobilidade. A poção Wingeweld possui um maior efeito de cura em você. Isso é importante também para quem está começando, né? A gente tem a poção de cura um pouco mais favorável. Conhecimento de feitiços 1, um novo conjunto de feitiços é adicionado. Esse aqui é o nível 1, né? Na verdade, esse aqui é o nível 2. Eu falei o 2 antes do 1, mas você vai ter uma segunda versão aí.
E aqui você também tem a maestria em lançar magia ancestral. Lançar magia ancestral pega e arremessa as armas dos inimigos, tá? Olha lá, as armas vêm para você e você joga no inimigo. Isso é muito importante também e parece ser bem divertido, né? Aqui nesse caso eu vou ter que liberar, então depois a gente volta. Furtividade eu não curto muito, mas é um negócio que talvez você queira evoluir. Habilidade dos inimigos de detectar você é reduzida, então você tem uma porcentagem aí de redução de detecção, né? Não tem uma porcentagem dita, mas deve ser uma porcentagem. E permite que você corra enquanto usa desilusão. Legal. Fica mais rápido. Muito bom para fazer algumas missões que você tem que enfrentar vários inimigos e você pode se esquivar deles. A sala precisa, que ainda a gente não liberou. Praticamente para fazer as nossas coisas aí. Potência de Eduros. A poção Eduros concede vulnerabilidade e desvia projéteis de volta aos inimigos. Fertilizante. Para cada repolho glutão chinês arremessado, um segundo repolho é gerado e liberado sem nenhum custo. Isso é interessante também, tá? E depois vem as outras aí que a gente pode utilizar. Acontece que ainda não liberei a parte da minha casa para fazer as coisas, para você alimentar os bichos, para você ter o craft, as bancadas, né? Então muita coisa ainda tá por vir para mim no jogo. Estou um pouco atrasado de verdade, mas faz parte. Mas vamos lá, vamos liberar algumas coisas aqui, como por exemplo, nós vamos liberar já essa parte do nível exigido 5. Quantos pontos vão gastar? Será que é um ponto? Um ponto gasto. Nós já temos então habilidade 1, que dá para liberar mais skills, né? A gente pode trocar. Vou tentar liberar aqui então também agilidade. Mais um ponto gasto. Qual mais? Lança magia ancestral. Domínio de feitiço básico. Tá, beleza, esse aqui ainda não. Esse também não. Deixa eu ver se a gente tem alguma coisa da arte das trevas. Espelharmos. Estuperante. Sangue é interessante porque você acaba dando. Causa dano a um alvo amaldiçoado. Inflige dano a todos os alvos amaldiçoados. Isso é interessante que você acaba pegando mais pessoas, né? Domínio Levioso, Akio. Ah, o incêndio também. Eu acho que é bem legal a gente atualizar. Apesar que são 7 pontos, acho que a gente pode dominar mais algumas coisas. Eu não sei o quanto de tempo que a gente vai levar para upar as outras, né? Quantos pontos vamos ter até o final de upar aí nível 22, né? Vamos ver. Então vamos ativar aqui mais algumas coisas. Deixa eu ver se aqui no repolho não. Não, ah, eu tinha uma de jogar a arma de volta, né? Cadê? Qual que era? Era essa aqui? Não. Espelharmos. Tá. Vamos colocar na. Acho que era na principal. Ixi, agora não vou lembrar. É esse aqui mesmo, ó. Nossa magistral pega e arremessa as armas dos inimigos. Eu achei bem legal isso aqui. Dá pra gente fazer. E acho que as magias básicas também. Só que eu fiquei com receio aqui, porque na tradução tá falando que aumenta temporariamente a taxa de recarga para todos os feitiços. Aumenta. Na verdade, eu não sei se é. Aumenta a velocidade de recarga, talvez, né? É. Acho que é isso. Vamos usar esse aqui também. Vamos colocar a da poção. Esse por enquanto não. Deixa eu ver. Absorção do Protego. Tá, isso aqui é bem interessante, que eu uso bastante também. Ficaram 3 pontos, ainda não consegui liberar. Não fiz uma parte que poderia ser daqui, da Arte das Trevas, talvez. O quanto que isso vai ser importante para dar dano em todo mundo.
Beleza, eu acho que a gente tá ok, né? Comprado, nível exigido, beleza. Vamos dar uma guardada, porque tem nível 16 para chegar.